Olá, voltamos aqui com o nosso curso de Adobe Premiere CC 2017. Nesta aula, ainda vendo o title, encerrando o title, vamos ver como fazer texto em curva. Olha só, title, default still, um padrãozinho, colocar aqui texto 10 mesmo, pode ser, ok. Nós temos aqui, olha, o recurso de texto a caminho, muito parecido com os demais programas Adobe que tem esse recurso. Então você pega aqui, patch tape tool, e você vai criar aqui com a ferramenta caneta. Consegue ver que ele criou a caneta? Lembrando que a imagem está de fundo porque a minha agulha está aqui, ó, sobre uma imagem de fundo. Então vou clicar aqui e vou fazer, digamos, uma curva. A curva que eu quiser, ó. Posso fazer uma curva aqui que eu quiser, não tem problema. Digamos assim, ok? Automaticamente agora, quando eu pego essa mesma ferramenta, eu venho aqui, ó, vendo esse cursor aqui, esse izinho, que é o izinho do cursor, eu clico. Pode ver que ele apareceu piscando já ali. E eu então vou digitar o que eu quero aqui. Vou colocar aqui, curso Adobe Premiere CC 2017. Aprenda fácil. Ok. Tá, então coloquei aqui, claro que eu posso selecionar, você pode escolher um desses templates prontos que tem aqui, sem nenhum problema, como nós já vimos aí numa aulinha só desses templates. Bom, então digamos que fosse isso aqui mesmo que eu quisesse, tá? Esse azulzinho. Você escolhe, claro que tu pode escolher aqui o tamanho para ficar menor, né? Ó. Então você pode deixar maior ou menorzinha, quero que fique, digamos, desse tamanho aqui. Eu quero que fique nessa posição aqui. Isto aí, opa, um pouquinho menor porque o face não está entrando ali, né? Ó, consegue ver lá o face, tá face. Precisa ser fácil, fácil, fácil. Aí, agora sim. Fecho, aqui está então, puxo para cá. Veja o tamanho. Aí está, ó. Então ele ficou com esse efeitinho ali, curvadinho. Tá? Então é somente isso que ele faz. Ok? Então repetindo. Title, new title, still. Ah, Cid, mas e se eu pegar, por exemplo, o roll e fazer ele rolar para a esquerda, ele não vai entrar rolando? Não, não vai entrar rolando. Isso aqui é vertical, que vai escrever uma em cima da outra, tá? Essa é a diferença. Não vai entrar rolando. Então, eu vou te mostrar para você ver que eu não estou te enganando. Ó, digamos que eu quero então fazer ele, vou pegar ele aqui, né? Ó, cursor apareceu. Deixa eu colocar assim sobre a linha. Aí, cursor apareceu, digita. Então vamos lá. Curso Adobe Premiere CC 2017. Aprenda já. Ligue já. Aprenda já. Digamos que fosse isso aqui que eu desejo. Aqui. Então, vou colocar aqui um efeitinho. Vou colocar um amarelinho agora. Ok. Tamanho da fonte. Reduzo também para entrar lá o aprenda já. Ó, então, vou pegar aqui. Ó. Vou pegar então crawl left, rolar para a esquerda. Termina. Começa fora da tela, termina fora da tela, como nós já vimos nas aulas anteriores aí. E vou puxar para cá, pode ver que ele não dá certo. Não é que ele não dá certo, mas ele não segue. Ó, ele entra assim, ó. Isso aqui você faz com motion, né? Ele não segue o movimento assim, bonitinho. Para fazer esse negócio de seguir o movimento é Adobe After Effects. No After Effects tu consegue fazer seguir ali a linha de movimento legal. Ok? Então é isso aí. Deu certinho. Esse então nós encerramos nosso conteúdo de title com esta aula aqui do texto a caminho aqui dentro do Adobe Premiere CC. Então vejo você agora no nosso próximo tutorial.